Eu sou da Bahia, com muito orgulho, com muito amor. Murilo, vai, com muito orgulho, com muito amor e putaria. Pra cá! Depende da Vai! Da selva sem embrenhar, E da selva se embrear, você pode até tentar me capturar, mas no caminho eu vou deixar no caminho eu vou deixar brinquedinhos pra você, brinquedinhos pra você. pra quando você Pra passar, quando você passar, estacas punch vão entrar, estacas punch vão entrar, e o seu corpo a mutilar, e o seu corpo a mutilar, e gargalhadas eu vou dar, e gargalhadas eu vou dar. ia ha ha, Ia, ha, ha, ia ha ha ha. ia, ha, ha. Não solta não, cão. Você vai cair de boca lá embaixo. É 300 metros aí, bicho. Pau. Ali no meio, ali é um precipício. Abismo profundo. Arruma só rodando no cabo, bicho, e solta de novo. E se pendura. Ela corre até aqui, ó. Não. Puta, não voltou. Ô, guerreiro, Ai. tenta vir na corda. Não, ô. Segura o cabo de aço, tenta vir até aqui, ó. Streets again. Oh yeah, you think you're really cooking, baby? You better find yourself a friend, my friend. It's talking about love. My love is rotten to the core. It's talking about love. Just like I told you before. I stood and looked down. You know I lost a lot of friends there, baby. I got no time to mess around. So if you want it, got to bleed, boy, baby. Yeah, got to bleed, baby. You got to bleed, baby. Ha, got to bleed, baby. Ain't talking about love. The love is running to the core. Ain't talking about love. Just like I told you before. Ain't talking about love. Bora, cão! Bora, canino! Bora! Moça! Bora, cão! Ô, monstro, faz uma força, monstro. Não, pô, só Bora. meia barra. Que eu Meia tô fazendo. barra, Vamos lá. bora! Meia barra. Sua mão, Então desce, essa vai. mão de moça aí. Senta aí, descansa. Senta aí, descansa a mão. olhando Não tá zoado nada, aqui ó, prende aqui ó, pronto aí, só pra prender aqui o gancho. Vai, ô canino. Vai lá, guerreiro. Não. Ele tá te enganando, ele pensa que tá te enganando. Não dá distância, não dá. Tem que fazer a minha barra. Se eu fizer a minha barra, o senhor não vai.
Ai, meu Deus. O senhor vai ficar assim na tira. Quase. Pendura no capacete vamos lá. dele. Quase. Dá mais um pulo. Senta aí, vai lá, Cecília. Senta aí, vai que senão o braço tá zoado. Aí, ó. Coloca tudo certinho. Que isso, não é possível, cara. Ô, que vergonha, bicho. Aí é barra, pra fazer uma tirolesa, não vale? Não. Vai, Calma aí, tá, vai mandar ele assim. tá arrebentando aqui, tenente. Vai assim mesmo? Vai estourar, hein? Vai estourar. Vai Vai estourar. estourar, hein? Ei, tem que tirar essa Tem que porra. trocar. Tem que trocar, mano. Melhor trocar. Tem que trocar. Tem que trocar. Vai, é perigoso, cara. É pro pessoal da retaguarda, mas ele é retaguarda, pô. É melhor trocar. Vai assim, vai. Não! Senhores, vou mostrar para os senhores como é que se faz a ordenilha no Nordeste. Atenção, seus cabas da moléstia. Durim. Pau de fogo no cangote. Desembesta. Faz que vai, mas não vai. Agora vai. Olha o dedo do fiofó. Afrouxar. Frente para direita. Cacildes estão mortos. Isso aí, todo mundo vai morrer pelas costas, hein? Cacildes estão mortos. Ninguém defende as costas do outro. Perigo de pé 2. Escolta infantaria. Bora, xerife. Comanda essa porra, xerife. Ela é antipessoal, ela só vai o quê? Destruir uma perna do guerreiro. Tá certo? Agora você imagina o guerreiro chegando lá só com um toquinho de perna. Entendeu? Confere? Então, o moral da tropa vai pro saco. Deixa essa granada cair aí. Estilhaço é ferro. É ferro. Cortar a força do gatilho, da pressão que você está exercendo, da tensão que você vai exercer ali para acionar o meio que você quer. Tá ok? Sim, senhor. Então, rapaziada, agora... Vou pegar essas granadas aí, porque senão vai... Tá, pega as granadas aí. Ô, Bodão. Vou pegar a minha, né? Bodão. Tá. Correu. Não arrebentou, não. Prepara pra mim, cara. Foda-se, pega essa porra aí. Já tá lá no... Tá, 116. Pensa aí, pessoal. Ó. Então aqui, mesma situação. Mesma situação. O guerreiro... Caralho, vou passar uma madeira. Pega o mosquetão disso aqui, ó. Então o guerreiro vai passar, vai ver até, pode ver o cordão tropeço, confere, mas vai pisar sobre a armadilha. E é isso que vai acontecer. Agora sim. Tá ok? Então, tá aí.
know you're acting like you don't know. You know that you're acting like you don't know. You know you're acting like you don't know. You know that you're acting like you don't know. You know you're acting like you don't know. I tear the club up for show. This flow is gonna bring more dough. You know that you're acting like you don't know. Now homie, I say I run cause I'm in control. Hypnotic and I see a couple shots of Patron. I had feeling alright, I get ya as a kite. Party poppin' show that says she coming with me tonight. I ain't settled the limit, I ain't snapping and popping. Though I'm popping my head, though I'm just standing and watching. I'm a hustler, I hustle, you can tell that I'm paid. And I protect what I got, I'm in a house with my man, you front, you gon' get it. Okay, now maybe I said it, cause I want you to trip it. Yeah, I be on this shit. You should see when I'm starting, my flash is supposed to be button. See me rolling, you can tell that I'm holding. I'm just doing my thing, you know the unit's the game. I got my grimy shady with me in front, you'll have to get me off your. I'll pay the lawsuit and laugh. It's not a big deal, it's nothing but some cash, let's go. You know you're acting like you don't know. You know that you're acting like you don't know. You know you're acting like you don't know. You know that you're acting like you don't know. You know you're acting like you don't know. I tear the club up for show. This flow is gonna bring more dough. You know that you're acting like you don't know. When me and Vic got together to do this music, the more we became enveloped, we just developed the fellowship through it. It's no pretending, it's friendship, meaning this is assuming this is it for him. Speedy, you see the images, but the shit is new gimmicks. It's just blood in and blood out.